Camila, na minha opinião, a única forma de você se livrar de vez dessa história é sumir daquela boate. Mas eu não posso, Beto. Eu tenho que descobrir o que tá acontecendo lá dentro. Você não percebe? Fui eu que armei essa trama inteira pro Leonardo Raposo sair lá da casa do meu tio. É lógico que eles vão querer se vingar de mim. Vingar, meu Deus? Você tá compreendendo a coisa? Que história mais enrolada, Camila? Ah, Beto, eu já falei pra ela. Camila, o que você tem que fazer é entregar essa história toda pra polícia. Pra polícia? Sozinha você vai se estrepar. Ah, entregar pra polícia? De que jeito? Como entregar pra polícia? Eu não posso fazer... Tá bom, eu entrego pra polícia. Aí eles vão lá, investigam tudo e descobrem que o meu pai tá metido nessa história. Não posso entregar. Não posso. A minha única saída era que vocês conhecessem alguém, tivesse alguém de confiança lá dentro. Agora, vocês não têm, não sei o que, que eu vou fazer. Mas e, sei. E por que nós? Ah, porque... Porque as outras pessoas que eu conheço não iam poder me ajudar. Aí eu pensei em vocês. Tadeu sabia que não ia conhecer ninguém. Mas você é tão bem relacionado, Beto. É, eu realmente sou. Mas, infelizmente, dessa vez eu não vou poder te ajudar, tá, Camilinha? Então tá bom. Belos amigos. Tá certo. Ah, olha aqui. Eu não tô querendo fazer fofoca, não. Mas se você vai mesmo se casar com a Tancinha, eu acho bom que você saiba. Mas o que a Tancinha tem a ver com essa história toda? Não, a Tancinha não tem nada, não, coitado. Mas o Guel, que é irmão dela, eu acho que ele é um dos manda-chuvas lá de dentro. Você não tem certeza disso, não, Camila? É claro que eu tenho certeza. Claro que eu tenho certeza. E olha uma coisa. Se acontecer alguma coisa de grave comigo, vocês dois podem ter certeza que ele tá implicado nesse caso. Tchau. Tadeu, a coisa tá... É uma loucura, Tadeu. É uma loucura. Olha... Camila metida a detetive particular desvendando uma aventura perigosa. O meu cunhado, Guel, um gangster. Que é isso, mano? Imagina quando a minha sogra, Dona Dona, souber, ela vai morrer de desgosto. A Pê não quis me contar e eu fiquei a noite toda com cara de tacho. Você ficava preocupada? Ai, mas é claro, não é? Porque ela me disse que te conhece, não quis falar da onde. Pô, Edward, é uma coisa tão esquisita. Edward, eu gosto muito de você. Mas se você conheceu a P, você me fala, porque a última coisa que eu quero é ser enganada. É terrível. Mas eu estar enganada a você. Ai. Oh, meus deuses, é sempre assim comigo. Eu sabia. Desde quando você conhece a P? Não ser com suas amigas que eu estar enganada a você. Não? Eu estar enganando você com outro homem. Um outro homem que não sabia que ia se apaixonar por você. Um homem que começou isto de brincadeira, para se divertir. Mas depois, pouco a pouco, ele foi vendo que você é uma mulher sincera, maravilhosa, encantadora, que não merecia ser envolvida na farsa do inglês. Eu não sou Lorde nem inglês. Meus deuses. Eu não sou Sir Edward Whitehurst, Leonor. Eu me chamo Aparício Varela. Aparício Varela?